Olá, amigos do meu canal no YouTube! Eu sou o professor Demóclis Rocha e neste vídeo apresentarei uma questão sobre porcentagem. Escreva cada número decimal na forma de taxa percentual. Vamos começar pelo item A. Neste item, temos 0,56. Esse número decimal apresenta duas casas decimais após a vírgula, ocupadas pelo 5 e pelo 6. Para determinar a taxa percentual, ou seja, a porcentagem correspondente, vamos escrever primeiro a fração decimal equivalente a esse número decimal. Por causa das duas casas decimais após a vírgula, o denominador será 100, o 1 seguido de dois zerinhos. Já o numerador será 56. No numerador, escrevemos o número decimal, porém sem a vírgula, e o zero que ficar à esquerda deve ser descartado. Então, ficamos só com 56. Uma fração em que o denominador vale 100 é uma porcentagem. Podemos escrever que essa fração aí, 56 centésimos, é o mesmo que 56%, usando o símbolo de porcentagem. No item B, temos o número 0,07. Ele também apresenta duas casas decimais após a vírgula. O procedimento será o mesmo. Vamos escrever a fração decimal correspondente. Por causa das duas casas decimais após a vírgula, o denominador será 100, o 1 seguido de dois zerinhos. O numerador será o nosso número decimal, porém sem a vírgula, e podemos descartar os zeros que ficam à esquerda. Então, o nosso numerador é apenas 7. Uma fração em que o numerador é 7 e o denominador é 100 é o mesmo que 7%. No item C, o denominador será 100, pelo mesmo motivo que nos itens anteriores. O numerador será dado pelo número decimal, porém sem a vírgula. Então, escrevemos no numerador o número 125. Neste caso, não temos zeros à esquerda para descartar. Uma fração em que o numerador vale 125 e o denominador vale 100 é o mesmo que a porcentagem 125%. No item D, vamos escrever mais uma fração em que o denominador vale 100, pois nosso número decimal exibe duas casas decimais após a vírgula. O numerador será 304, que é o número decimal, porém sem a vírgula. Neste caso, também não temos zeros à esquerda para descartar. Uma fração em que o numerador é 304 e o denominador é 100 é o mesmo que 304%. Não esqueça de deixar aquele like se você curtiu o vídeo. Clique no link para conhecer nossa playlist sobre porcentagem. Inscreva-se no canal se ainda não for inscrito. Deixe um comentário com uma carinha sorrindo se você entendeu tudo direitinho. A gente fica por aqui. Um abraço e até a próxima. Tchau!